Meu bom dia a todos aí do canal aí. Quem tá chegando pela primeira vez, dá seu joinha. A gente vai aqui desmontar um forno que a gente falou que ele tá roncando. Eu acho que ele tá em curto, uma coisa em curto, vamos ver. Vamos abrir pra ver o que tá acontecendo. Aí pessoal, vou tirar dos parafusos agora, vamos tirar a carga. Fica achar ele. Esse aqui pessoal é um vídeo que a gente tá fazendo aí para poder vocês ficar cientes do que tá acontecendo nos fornos do dia a dia, tá? A primeira coisa a medir é esse aqui, ó. Se ele tá em curto. Se ele tiver em curto, a gente tem que substituir ele por outro. Então vamos ligar aqui a lâmpada em série. Ali. Achamos curto aqui, a lâmpada tem que acender. Olha lá, acendeu. Então vamos ver agora a reação do nosso produto. Aqui e aqui. Olha lá, tá em curto, ó. Coloquei no aterramento e coloquei lá, ó. Tá em curto, ó. A lâmpada acendeu, tá vendo? Agora nós temos que vir aqui no nosso gaveteiro. Pegar uma peça dessa. Ele é um Electrolux. Esse aqui é uma peça que dá certo lá. Vamos ver se tem curto nessa peça aqui, né? Vamos ver se essa tem curto. Ó, tá vendo? A lâmpada tá apagada, não tem curto. Agora vamos medir agora. Olha lá. Tá funcionando. Então, minha gente, das vezes que for pegar um forno do cliente, que tá roncando, talvez tenha um queima-tá fusível, né? É esse aqui, ó. Ou se não, o nosso capacitor de alta tensão também pode estar com problema. Pegou esse sistema de forno funcionando, roncando, já pode passar pro cliente aí, né? O magnetrão. Vamos ligar pra vocês verem como é que ele ronca. Coloquei na tomada, agora vou cancelar, colocar 1 minuto. Escuta só. Ó o ronco. Ó o ronco, ó. É perigoso ter queimar fusível, minha gente. Então, a gente, no detalhe, que essa peça aqui que tá em curto. Você viu ela medindo na lâmpada, né? Ela tá em curto. Então, gente, vocês estão chegando aí agora, dá o seu joinha, dá seu like. Se inscreva no nosso canal, ZP Lavadoras, para que nós cheguemos rumo aos 100 mil inscritos, entendeu? Isso aqui é uma maneira da gente consertar um forno na sua oficina sem ter problema e dor de cabeça, né? Então esse videozinho aqui agora é o vídeo 1, né, que eu fiz dele, detectando defeito. Agora no vídeo 2 nós vamos passar para você ele pronto, já funcionando, tá bom? Muito obrigado, até o próximo vídeo, gente.